Vitória a todos nós, com Cristo.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nos reunimos, irmãos e irmãs, no amor do Senhor, para celebrar a Eucaristia, o mistério maior da nossa fé. E nessa Eucaristia render graças ao nosso bom Deus pela vida de Dom Nilton em nosso meio, por todo o seu pastoreio, por todo o seu serviço, doação e entrega. Unânimos com todos aqueles que nos acompanham pela transmissão dessa celebração, a Rádio Educadora, a Rádio FM Padre Cícero, o Web TV Mãe das Dores e o WebTV é também Missão do Resgate. Nós vamos agora introduzir um canto para nos prepararmos para essa celebração e assim fazermos como manda a liturgia. Fecharmos o esquife, o caixão, e colocarmos no caixão a palavra de Deus, sinal da vida, da entrega do nosso irmão Dom Nilton. Cantemos. Yeah.
Irmãos e irmãs, conscientes da nossa fragilidade, invoquemos a misericórdia, invoquemos o perdão de Deus, nosso Pai. Confessemos juntos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso, que pequei muitas vezes com pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa e minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, Deus nosso Pai, tenha piedade, tenha compaixão de todos nós. Perdoe, Senhor, os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei ao Pai Todo-Poderoso, ao nosso Bispo Newton, a quem confiastes o cuidado da vossa família, entrar com os múltiplos frutos do seu trabalho na alegria eterna do seu Senhor, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Deus nos fala. Deus e os justos são aliados inseparáveis. E mesmo que venha a morte por causa da luta pela justiça, os justos continuarão vivendo. O salmo expressa uma saudade imensa de Deus e mantém nossa esperança de voltar a nos encontrarmos com Ele. Todo ser sem Deus cega e morre. A palavra ainda nos fala que o vencedor receberá a herança. Quando tudo parecer acabado, novas coisas surgirão. Ouçamos. Leitura do livro da Sabedoria. A vida dos justos está nas mãos de Deus, e nenhum tormento os atingirá. Aos olhos dos insensatos parecem ter morrido. Sua saída do mundo foi considerada uma desgraça, e sua partida do meio de nós, uma destruição. Mas eles estão em paz. Aos olhos dos homens parecem ter sido castigados, mas sua esperança é cheia de imortalidade. Tendo sofrido leves correções, serão cumulados de grandes bens, porque Deus os pôs à prova e os achou dignos de si. Provou-os como se prova o ouro no fogo, e aceitou-os como ofertas de holocausto. Os que nele confiam compreenderão a verdade, e os que perseveram no amor ficarão junto dele, porque a graça e a misericórdia são para seus eleitos. Palavra do Senhor.
presença de Deus, junto a Ele na terra dos vivos. Andarei na presença de O Senhor é justiça e bondade, nosso Deus é amor, compaixão. É o Senhor que defende os humildes. Eu estava oprimido e salvou-me. Guardarei a minha fé mesmo dizendo: é demais o sofrimento em minha vida. Confiei quando dizia na aflição: todo homem é mentiroso, todo homem. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou vosso servo, ó Senhor, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Leitura da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Tu que és um homem de Deus, foge das coisas perversas, procura a justiça, a piedade, a fé, o amor, a firmeza, a mansidão. Combate o bom combate da fé. Conquista a vida eterna, para a qual foste chamado e pela qual fizeste tua nobre profissão de fé diante de muitas testemunhas. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tendes fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: vou preparar-vos um lugar para vós, e quando eu tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Rádio Educadora do Cariri, FM Padre Cícero e Santana FM transmitindo esta celebração. Caríssimos irmãos do sacramento da Ordem Presbiteral e também da Ordem Diaconal, saúdo de modo particular o Padre Francisco, reitor do Seminário de Quixadá, que nessa celebração representa o Bispo de Quixadá, Dom Ângelo. Irmãos e irmãs no sacramento do batismo, familiares de Dom Nilton, religiosas, seminaristas, lideranças comunitárias, autoridades civis, entre elas saúdo o prefeito José Ailton, que representa aqui toda a sociedade civil.
O Santo Evangelho que acabamos de ouvir destaca a autorrevelação de Jesus. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus se apresenta como guia do novo êxodo, para conduzir o povo de Deus à casa do Pai. Ele é o mediador da salvação, o revelador e a via que nos conduz ao Pai. Não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tende fé em mim. Esse versículo nos revela o caráter consolador de Jesus neste discurso de despedida. Pede aos seus discípulos que confiem nele, que retirem de sua vida todo o sentimento de tristeza e angústia diante da realidade de sua partida. João usa aqui o verbo perturbar, referindo-se aos discípulos. É necessário que eles renovem sua adesão de fé na ação de Deus, que está atuando na salvação através da ação de Jesus. A partida eminente de Jesus marca a batalha decisiva contra Satanás e a vitória de Deus sobre o mal. Com a sua morte, o chefe deste mundo será expulso. E se os discípulos permanecerem unidos a Jesus pela fé, vencerão o mundo. A fé em Deus coincide com a fé em Jesus, seu enviado, e implica no conhecimento e na pertença ao Pai. Na casa de meu Pai há muitas moradas. A casa do Pai aponta para o céu, onde se acredita haver muitas mansões, moradas ou tendas eternas. Jesus refere-se à comunhão de vida com Deus, à união dos discípulos com Ele e o Pai, como em uma família, na felicidade eterna do céu. Jesus assume a liderança do novo êxodo. Ele vai preparar um lugar para os discípulos na casa do Pai, onde há muitas moradas. Quando tiver preparado um lugar, voltará e levará os seus discípulos para que eles estejam onde ele está. O objetivo, portanto, da partida de Jesus consiste na comunhão de vida com o Cristo glorioso. Jesus entrou no santuário celeste com a sua morte sacrificial, acesso concedido também para os seus discípulos. A glorificação dos discípulos de Jesus está associada à vida divina de Jesus, inserido na família do Pai. O corpo de Cristo ressuscitado é o novo templo, a casa do Pai, o lugar de comunhão de vida com o Pai e o Filho de Deus. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Jesus supera a realidade de lugar para a de caminho. Uma linguagem misteriosa e obscura para os discípulos. Daí a pergunta de Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vais. Como podemos saber o caminho? Um mal entendido que oferece a Jesus a oportunidade de esclarecer o significado de sua palavra enigmática. Tomé ama as coisas concretas. A palavra caminho indica uma estrada para viajar a algum lugar. Mas Jesus estava se referindo a ele mesmo, como mediador
para guiar a criatura humana para o Pai. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. É a revelação central desse texto. Jesus se proclama o caminho, isto é, o único mediador para se chegar ao Pai, como vem explicado no versículo seguinte: ninguém vai ao Pai senão por mim. O paralelismo é perfeito. O acento, a ênfase recai sobre a expressão: eu sou o caminho. Não se pode encontrar Deus e viver em comunhão com Ele senão por meio de Jesus, que dá a sua vida para a salvação do mundo. As afirmações, a verdade e a vida são valiosas. Jesus é a vida, o mediador para o Pai, porque é a revelação total, a epifania de seu amor salvífico, e comunica a todos nós a própria vida do Pai, que está em completa comunhão. Isso significa que Jesus é a antecipação dos bens escatológicos, ou seja, a participação na vida divina para aqueles que se juntam a Ele. Portanto, Jesus é a verdade personificada, porque é a completa revelação do Pai. É vida, porque Ele se dá a nós através de sua palavra. Palavra e fé em João são frequentemente associados com a verdade e a vida. O significado da declaração de Jesus é: eu sou o caminho, porque sou a verdade e também a vida. Jesus não é apenas o revelador do Pai aos seres humanos, mas é Ele mesmo a plenitude desta revelação. Ele é, na sua pessoa, a revelação por excelência, total e definitiva. Por essa razão, Ele é o único caminho que conduz ao Pai, enquanto em sua pessoa torna-se manifesta a nós a grandeza da revelação, ou seja, a íntima comunhão entre o Pai e o Filho no coração da vida trinitária. Por isso é o caminho para o Pai, porque comunicando a verdade, esta verdade nos faz participar da vida do Pai. Através da encarnação, a palavra tornou-se verdade. Jesus é o caminho para o Pai, como mediador desse conhecimento que é ordenado para a mediação de comunhão. Jesus é a verdade para poder conceder a vida. A segunda leitura nos revela a tarefa confiada a Timóteo de ser o fiel testemunho de Jesus e do Evangelho. Uma tarefa tão difícil tem uma recompensa especial: a vida eterna. Timóteo é exortado a guardar o mandamento, que pode ser lei geral da aliança exigida de todos nós: combate o bom combate. Com essas palavras, que se tornaram o lema episcopal do já saudoso quarto bispo de Crato, Dom Nilton Holanda Gurgel, convido a todos para render graças a Deus pela vida deste sucessor dos apóstolos, que durante sua longa vida de sacerdote e bispo prestou serviços unicamente a esta igreja particular do Crato. Dom Nilton viveu intensamente o significado das palavras do seu lema episcopal, com seriedade, com alegria e o bom humor que o caracterizavam. Era um homem dotado de grande simplicidade. É, pois, com grande pesar e sobre forte emoção que estamos todos aqui para rezar, agradecer e prestar esta última homenagem ao quarto pastor
diocesano de Crato. A celebração de um funeral geralmente é carregada de pesar e saudades. Isso é bem compreensível, pois somos humanos e sentimos a dor pela partida de um irmão e amigo. Até nosso Senhor Jesus Cristo chorou quando soube da morte do seu amigo Lázaro. No entanto, ao lado do nosso pesar, conforta-nos recordar que durante sua longa vida viveu seu ministério sacerdotal com amor, seriedade e responsabilidade, dentro de uma simplicidade serena e uma paciência exemplar. No exercício de seu munus, sempre se comportou como um bom pastor, aquele que conhecia suas ovelhas, e suas ovelhas o conhecia. Sempre agiu consciente do seu dever e viveu em comunhão de caridade com todos. Ao longo de sua vida sacerdotal, e principalmente como bispo, manteve sempre respeito e obediência aos seus superiores. Sempre compenetrado, disciplinado, nunca feriu qualquer semelhante, nunca faltou com caridade a quem quer que fosse. Era extremamente responsável nas suas atribuições. Por outro lado, vale a reflexão. É sempre oportuno recordar que a vida, para quem crê em Cristo Jesus, não se perde com a morte. Jesus é a ressurreição e a vida. E quem nele crê, ainda que esteja morto, viverá. Ademais, a palavra de Deus ilumina e nos conforta ante ao mistério da morte. Com São Paulo, aprendemos que, estando com Cristo, nossa vida está assegurada por Jesus. Se morremos com Cristo, cremos que também viveremos com Ele, conclui São Paulo. Por isso, decorridas algumas horas do trânsito de Dom Newton para os umbrais insondáveis da eternidade, estamos aqui para encomendar a Deus, que é Pai de misericórdia, a alma deste bispo fiel, pedindo ao Senhor que conceda paz a quem o serviu tão intensa e generosamente. Registramos também a nossa homenagem de gratidão a Dom Newton. Espontaneamente trazemos ao coração a memória de todo o bem e de tantos acontecimentos da sua vida que marcaram fortemente a história desta diocese de Crato. Nos últimos anos de sua existência, como bispo emérito, animava-o a palavra de Cristo: eu venci o mundo, estarei convosco. Animou-o também a certeza de que o Espírito Santo, prometido e enviado por Jesus e pelo Pai, jamais abandonara aqueles que lhe são fiéis. Sou-lhe muito grato pela sua cordial e fraterna visita feita a mim na residência episcopal, dizendo-se devedor da visita que lhe fizera, para, na verdade, partilhar comigo sua experiência vivida, suas alegrias e tristezas como pastor desta diocese. Por fim, devemos recordar que, mesmo aposentado de suas funções episcopais, Dom Newton tinha consciência de que o bispo, como os apóstolos, continua a sentir em seu viver cotidiano o tesouro das riquezas de seu apostolado. Ano passado, por ocasião de seu natalício, proferiu palavras iluminadas sobre a vida. Abre aspas: a nossa vida não é suficiente para agradecermos o primeiro momento de nossa existência. Tudo é misericórdia de Deus. Fecha aspas. Dom Newton, o Senhor está agora vivendo o segundo momento da sua existência, a vida eterna. Poucas pessoas
se dão conta de que esta diocese de Crato foi erigida pela decisão de um santo, São Pio X, que faleceu antes de assinar a bula de criação, cabendo, pois, ao seu sucessor, Bento XV, fazê-lo. É por isso, e unicamente por isso, que nossa diocese foi a primeira a ser criada poucos dias após o pontificado do Papa Bento XV. Certamente por isso, durante sua existência, essa igreja particular de Crato teve a grande bênção de contar sempre com bons pastores. Os quatro primeiros bispos de Crato, todos já falecidos, o sábio e ousado Dom Quintino, Dom Francisco, o homem de Deus, o dinâmico e empreendedor Dom Vicente, e o simples, prudente e extremamente organizado Dom Nilton, todos eles, por um desígnio da providência, dormem agora o sono da paz no mesmo lugar, nesta catedral, à espera da ressurreição final. Um fato raro na história de uma diocese: ter seus primeiros quatro bispos sepultados no solo sagrado da sua catedral. Certamente, outra bênção de Deus para essa igreja particular do sul do Ceará. Por fim, gostaria de dizer desta celebração: encomendamos ao amor misericórdia de Deus esse nosso irmão, Dom Nilton Holanda Gurgel, que foi ornado com tantas graças, dentre elas a do sacerdócio e a do episcopado, ambas utilizadas para o benefício dos fiéis. Com nossas preces e súplicas, pedimos que o Senhor, caminho, verdade e vida, o acolha em suas moradas, na Jerusalém Celeste, ao tempo que apresentamos também a vida exemplar de Dom Nilton. As incompreensões tão comuns, sofridas por todos aqueles que exercem a árdua tarefa de bispo. Apresentamos, por fim, os sofrimentos de Dom Nilton, que suportou, o bem que realizou e todo o serviço prestado à Igreja no serviço de Cristo, o bom pastor. Descanse em paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Apresentemos, irmãos e irmãs, ao nosso bom Deus e Senhor, as nossas orações, os nossos pedidos. Ele que sempre está conosco, Ele que sempre quer conduzir a nossa vida para o seu reino. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos vivos e pelos mortos, para que Deus Todo-Poderoso, que ressuscitou seu Filho Jesus Cristo, conceda a todos a salvação, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo vosso servo Dom Nilton, que recebeu no batismo a semente da vida eterna, para que Deus lhe conceda o convívio dos santos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo vosso servo Dom Nilton, que comeu o pão da vida eterna, comungando o corpo de Cristo, para que ele ressuscite no último dia, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo vosso servo Dom Nilton, a quem o Supremo Pastor concedeu a graça de ser contado entre os seus sucessores dos apóstolos, para que seja aposentado junto com os eleitos no reino eterno, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo vosso servo Dom Nilton, que na terra ofereceu a Deus o sacrifício da nova e eterna aliança, para que, tendo combatido o bom combate da fé, seja admitido na sociedade dos bem-aventurados, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os que morreram na esperança da ressurreição,
para que sejam acolhidos com bondade na luz da vossa face. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos nossos irmãos, que aqui se reuniram na mesma fé e devoção, para que sejam reunidos na glória do seu reino, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Escuta e acolhe, Pai querido, as nossas orações, os nossos pedidos. Olha, Senhor, para todos aqueles que dependiam e dependem de Dom Nilton. Dá força aos seus familiares. Sustenta a fé da tua igreja. E a nós que vivemos na esperança da vida eterna, fortalece também a missão de cada um de nós. Os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Eles estão
respeitam o Senhor. A vida dos justos está nas mãos de Deus. Em um momento os atingirá. Aos olhos dos insensatos parecerão morrer, mas eles estão irmãs, para que o nosso sacrifício sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por todos os nossos sacrifícios, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a nossa igreja. Imploramos, ó Pai, vossa clemência, para que este sacrifício, tantas vezes oferecidos em vida, pela salvação dos fiéis, por nosso Bispo Newton, ele obtenha agora o vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por vosso Filho, Senhor nosso. Um por todos, ele aceitou morrer na cruz para nos libertar a todos da morte. Entregou de boa vontade sua vida para que pudéssemos viver eternamente. Por isso, com os anjos e todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Lembrai-vos também dos nossos outros irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos, irmãos e irmãs, com amor e com confiança, a oração que o Senhor mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus.
Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo.
do vento, e fitando sem cessar a tua estrela. Que não deixa o manto da verdade.
companhia do Cristo, que ele anunciou aos homens, no qual pôs a sua esperança. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Quem puder sentar um pouco. Nós agradecemos as centenas de mensagens que foram enviadas, que foram prestadas nesses dias pela Rádio Educadora, através de áudios, de mensagens escritas. Ainda citamos a mensagem da Abadia Nossa Senhora das Vitórias, as monjas beneditinas, que também enviaram a sua saudação à família e à Diocese de Crato. Também agradecemos a presença das autoridades civis, militares, religiosas, as rádios que estão transmitindo, a Rádio Educadora do Cariri, a FM Padre Cícero, a Santana FM de Santana do Cariri, também a Web TV do Santuário de Nossa Senhora das Dores em Juazeiro, as páginas do Facebook da Comunidade Missão Resgate, também da Diocese de Crato, que transmitem por imagem essa celebração. Também o prefeito municipal do Crato, José Ailton Brasil, decretou luto oficial de 3 dias. O reitor da Universidade Regional do Cariri, Dr. Patrício Melo, decretou luto de 3 dias, assim como a Fundação Padre Biapina, o Colégio Pequeno Príncipe e o Colégio Diocesano do Crato também decretaram luto e hoje não está havendo aula em nenhuma dessas instituições. Nós queremos convidar, em nome das autoridades e de toda a população, o prefeito municipal do Crato, José Ailton Brasil, para fazer a sua homenagem. Bom dia a todos. Quero saudar todos os irmãos em Cristo, na pessoa do nosso querido bispo Dom Gilberto, que vem sendo um exemplo de simplicidade em toda a região do Cariri. Inicio aqui, não um momento, para mim não é um momento de tristeza, estamos tristes sim. Dom Nilton, nossos agradecimentos. Agradecimento como bispo da nossa diocese, que tanto fez por aqueles que mais... Em nenhum momento... Dom Nilton elevou o comando da diocese do Crato para aqueles que mais tinha poder econômico. Sempre foi focado naquele mais simples, naquele mais humilde, naquele mais humilde. Então, que cada um de nós sigamos o exemplo que Dom Nilton nos deu quando dirigiu a nossa diocese. E aqui, em particular, no seu último aniversário, tem umas palavras que nós podemos refletir muito bem do que era a vida para Dom Nilton. A nossa vida não é suficiente para agradecermos o primeiro momento de nossa existência. E continuou: tudo é misericórdia de Deus. De manhã cedo ao acordar, pensei lá no coração: mais um ano em que a misericórdia de Deus me concede celebrar mais uma data de nascimento, tudo por graça de Deus, tudo por bondade infinita. Uma palavra cai bem para expressar esse sentimento: ação de graça, dia de oração, gratidão à caridade, a firmeza e a bondade das pessoas que amam. Esse era o pensamento de Dom Nilton. Então, que cada um de nós possamos tomar como exemplo a comemoração do último aniversário dele, essas sábias palavras que ele disse, que ao completarmos mais um ano, agradecemos primeiro a Deus pela sua bondade de existência, mas não tiramos o foco daquelas pessoas que nos cercam e que nos precisam de todos nós. Dom Nilton, parta com a gratidão de toda a população do Crato por tudo que o Senhor fez por esta querida terra. E aos familiares e toda a diocese do Crato, nossos sentimentos por esse momento tão difícil para todos vocês. Mas a fé de
em Deus supera todas as dificuldades. E esse momento de tristeza, que ele se converta em alegria. Alegria porque temos a certeza que Dom Nilton estará com o Pai. E Dom Nilton, Deus quando nos emprestou Dom Nilton, foi para que ele fizesse as obras que ele deixou para todos nós. A todos vocês, o nosso forte abraço. Queria convidar também o representante dos diáconos da nossa diocese, que também em nome de todos os diáconos irá prestar sua homenagem. É o diácono Cori. Também queremos registrar a presença do bispo diocesano de Iguatu, Dom Edson Castro Homem, que também veio prestar suas homenagens. Excelentíssimo e reverendíssimo Dom Gilberto Pastana, bispo desta diocese, excelentíssimo e reverendíssimo bispo Dom Edson Castro, bispo de Iguatu, reverendíssimo Monsenhor Edmilson, bispo eleito da diocese de Tianguá, padre Francisco, reitor do seminário em Quixadá, meus queridos presbíteros, queridos irmãos diáconos dessa diocese e das dioceses vizinhas, queridos familiares de Dom Nilton, excelentíssimo senhor prefeito municipal, meus irmãos, minhas irmãs, como cristãos, nós somos chamados a testemunhar o Deus dos vivos, esse Deus que quer vida, justiça, fraternidade, liberdade e paz para todos. Nós viemos de Deus e temos consciência de que com a morte voltaremos para Ele. Nós cremos na vida eterna e na feliz ressurreição. Mesmo assim, quando perdemos um ente querido, nos tornamos frágeis e sentimos dificuldades em aceitar a separação. Não é fácil avaliar a extensão do sofrimento e do tamanho da dor que todos nós, diocesanos, sentimos neste momento com a morte de Dom Nilton. Ele nos deixou, retornou à casa do Pai, foi acolhido por aquele que ele considerava responsável por sua vida, por seu ministério, e a quem ele dedicava tudo o que lhe acontecia, agradável ou não. Por isso, eu gostaria de expressar nesse momento dois sentimentos que invadem o meu coração. O primeiro, de emoção, por estar aqui podendo expressar minha gratidão pela amizade que partilhamos diuturnamente durante vários anos. O segundo, de saudades, pois este momento, sem dúvida, vai marcar profundamente as nossas vidas. Lembro com emoção dos encontros quase que diários que partilhamos juntos, no início na relação médico-paciente, intercalando alegrias e tristezas, saúde e doença, depois numa intensa amizade espiritual, que ao longo do tempo foram se intensificando. Sempre me senti amparado pela oferta cotidiana da sua oração, da sua palavra amiga. Meu querido amigo, que o Senhor o recompense amplamente pelo grande e escondido serviço que prestou a mim e a nossa igreja diocesana.
Seu leme espiritual sustenta o bom combate, é ao mesmo tempo marca da sua vida e da sua missão. Como a dizer que é preciso lutar sempre com vigor e preciso lutar com ternura, utilizando-se das armas de amor e da fé para construir um mundo novo, sinal do reino definitivo de Deus. A Diocese de Crato perde Dom Nilton, seu quarto bispo diocesano, que durante o seu ministério dedicou grande amor à causa vocacional, assistindo de perto à formação dos seminaristas, dando impulso e implantando com muita dedicação a restauração do diaconato permanente em nossa diocese, como amorosa resposta de Deus e da Igreja às necessidades pastorais e de evangelização dos nossos fiéis. Após a ordenação dos primeiros diáconos da Diocese do Regional Nordeste 1, da CNBB, ele disse: agora a nossa diocese está completa com os três graus da ordem, diáconos, presbítero e bispo. A sua fé em Jesus Cristo, o seu agradecer diário a Ele, nos conforta, pois até aquele sábado, como diz São Paulo, ele conhecia Deus como por um espelho, de modo confuso. Agora conhece-o face a face. Conforta-nos ainda mais a certeza de que ele deixou como herança um testemunho de lealdade, sinceridade e amizade, frutos que dignificam o homem. Por isso, o seu passado, a sua vida e o seu exemplo nos dá certeza de que ele cumpriu fielmente aqui na terra a sua finalidade. Quero, por fim, destacar em Dom Nilton a sua bondade ilimitada, sua prudência, sua tolerância, seu vasto conhecimento da ação cristã e a larga messe de benefícios que soube espalhar indistintamente em nossa diocese. Neste momento em que celebramos a esperança, a ele eu deixo a minha gratidão por tudo de bom que ele me proporcionou, uma bela lição de vida, amor acima de tudo. E elevo minhas preces ao Pai, que nas suas mãos firmes receba a alma do meu querido amigo, do nosso querido pastor, que receba para sempre no seu reino de amor. Em meu nome e também de todos os diáconos permanentes da diocese, quero que vivemos o drama desta dolorosa separação, agradecermos o apoio que sempre recebemos de Dom Nilton, seja na preparação para o exercício do nosso ministério, quando pregou o nosso retiro, seja nas manifestações de carinho e incentivo à missão ao longo da nossa caminhada. Por fim, reafirmamos a nossa confiança de que um dia estaremos unidos a ele para a vida eterna, pois nossa vida não termina aqui, porque temos a garantia de que vamos ressuscitar. Terminada a sua missão aqui na terra, meu querido Dom Nilton, o Senhor pode reafirmar como apóstolo o seu lema episcopal: combati o bom combate, defendei, defendi e guardei a fé. Queremos consagrar esta mensagem a Jesus e Maria Santíssima, modelos de santidade, rogando-lhes que lhes conceda a coroa da justiça. Saudades, meu querido pastor e grande amigo. Mais uma vez, obrigado por tudo. Deus o receba no seu reino. Queremos registrar ainda que o Colégio Santa Teresa de Jesus também decretou luto e paralisou as aulas. Essas informações estão chegando. Registrando também a presença dos ex-prefeitos e ex-deputados Manuel Salviano e Raimundão, que estão também no meio de nós. E agora vamos ouvir a palavra do padre Edson Bantin, representante dos presbíteros da nossa diocese.
Excelências reverendíssimas, prezados irmãos no sacerdócio, santo povo de Deus. Certa bonum certamen. O lema episcopal de Dom Newton apontava, desde o princípio, a sua vida para este instante. De fato, espera-se que, ao eleger seu lema, um bispo o tome como bússola de seu ministério, como motivação primordial, inicial e final de suas escolhas e decisões mais importantes. Deste modo, podemos entrever na escolha deste pastor o desejo de apresentar-se a Cristo, seu Mestre e Senhor, com estas palavras tão carregadas de fidelidade e amor: combati o bom combate, permaneci fiel até o fim, não desviei nem para a direita nem para a esquerda da vossa palavra, recordando as recomendações do Senhor a Josué. Mas o lema do pastor ressoa também como testemunho diante de seu rebanho: combati o bom combate, permaneci fiel ao Senhor, vos dei o exemplo para que façais o mesmo. Homem de poucas e acertadas palavras, Dom Newton foi, sobretudo, uma testemunha fiel de Cristo. O que se espera, em primeiro lugar, de um sucessor dos apóstolos? Ia ao encontro das pessoas sem chamar a atenção para si mesmo, mas com delicadeza, atenção e firmeza evangélica, apresentava-lhes o Cristo e exortava-lhes ao bom combate da fé. Profundo amante das vocações sacerdotais, apresentava-se fielmente todos os sábados pela manhã no seminário para conversar com os seminaristas e instruí-los para a proclamação e escuta da palavra de Deus. Era no coração da palavra de Deus e da celebração litúrgica que ele queria gerar o clero da diocese que Deus lhe confiara. Nosso clero carrega em seu coração e consciência as memórias de sua vida discreta e marcante, seja pelas tantas visitas pastorais que lhe permitia chegar aos mais longínquos recantos da diocese, seja pelo cuidado e alegria de reunir-se com os diversos segmentos da comunidade paroquial, demonstrando zelo, cuidado e profundo respeito por cada um de seus sacerdotes. Conservou, durante toda a sua vida, um imenso respeito e reverência pelo ministério que Deus lhe confiara em sua bondade, e por isso mesmo o vivera com muita dignidade, sendo por isso, para grande parte do nosso clero, a figura episcopal que conservamos em nosso coração. Nesta ocasião de despedida, em nome de todo o clero da nossa diocese, queremos agradecer ao Senhor por nos ter concedido pastor exímio e membro tão ilustre da família sacerdotal. O Senhor, o justo juiz, lhe conceda a coroa da vitória, o prêmio dos justos, a ele que desprezou a glória deste mundo, lhe seja concedida a felicidade preparada para o servo bom e fiel do Senhor. Repouse em paz. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, também enviou uma mensagem e homenagem póstuma. O chanceler da diocese, Padre Rocildo. Brasília, 6 de abril de 2017. Caro Dom Gilberto Pastana de Oliveira,
A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, manifesta pesar pelo falecimento de Donildo Holanda Gurgel. Rezamos pelo Senhor e pela Diocese do Crato, que se despede de seu bispo emérito, seu antecessor, que serviu a essa igreja particular como bispo auxiliar de 79 a 93 e depois de 94 a 2001 como quarto bispo diocesano de Crato. O lema episcopal de Donildo foi Certa bonum certamen, sustenta o bom combate, uma expressão paulina que inspira a perseverança, a luta pelo Evangelho de Cristo e a alegria de viver a fé. Dirigindo-se ao companheiro Timóteo, o apóstolo Paulo conclama o testemunho e a fidelidade. Pedimos ao Pai que o testemunho de vida de Donildo se torne bênção para nós, para o povo e nos confirme na esperança. Donildo deixou-nos a fama de acolhedor e de bem-humorado, características bonitas de um coração de um homem de fé. Tomamos esses valores como incentivo de nossa peregrinação terrena e rezamos pelo seu descanso eterno. Junto com nossa oração, enviamos nosso abraço ao Senhor Dom Gilberto, aos familiares do bispo emérito falecido e às comunidades da Diocese do Crato. Dom Leonardo Stenner, bispo auxiliar de Brasília e secretário-geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Rádio Educadora do Cariri, FM Padre Cícero, Santana FM, Web TV Mãe das Dores, da Basílica de Nossa Senhora das Dores, transmitindo a Santa Missa de Exéquias, Donildo Holanda Gurgel. Em nome de toda a população da cidade do Crato, a banda de música municipal, Maestro Azul, vai apresentar o hino municipal do Crato.
São João Paulo II, quando o Papa, disse a Dom Nilton: você nunca saiu do Crato, pois era seminarista, depois padre, bispo auxiliar, bispo titular, e agora nos despedimos como bispo emérito. Vamos cantar o hino que embala o coração do povo do Crato, da nossa padroeira, da padroeira de toda a diocese, Nossa Senhora da Penha. Continuando com agora a celebração das exéquias. Para o sagrado rito das exéquias, nós pedimos a quem está mais próximo do caixão de Dom Nilton para deixar lugar para o bispo e alguns padres que vão fazer as orações. Deem especial atenção aos familiares para que eles possam acompanhar. Esse é um momento da fé da Igreja, quando nós oramos ao Senhor, fazendo as últimas súplicas com as quais a Igreja acompanha os seus filhos. Então, é um momento de acompanhar com muita devoção, com muito afeto. Nós pedimos ao clero para se colocar logo após a passagem do bispo, aí na frente do altar, podem ocupar todos os degraus que existirem, a fim de poderem acompanhar o máximo possível, de modo cômodo, destas orações que serão feitas. Em seguida, após os ritos de encomendação, nós seguiremos para a Capela da Ressurreição, onde Dom Nilton será sepultado. Acompanharão a nós o presbitério da Diocese de Crato, alguns familiares que ainda desejarão despedir-se de Dom Nilton junto ao sepulcro. Com atenção, com espírito de fé, com afeto, acompanhemos este momento. Saltamos pedindo mais um pouco de espaço aqui para esse momento da celebração das exéquias.
conforme o costume cristão, vamos sepultar o corpo do nosso irmão Dom Newton. Peçamos com toda a confiança a Deus, para quem tudo vive, que ressuscite na glória dos santos este pobre corpo que hoje sepultamos e acolha sua alma entre os eleitos. Que ele alcance misericórdia no julgamento, para que, resgatado pela morte e absolvido dos seus pecados, seja reconciliado com o Pai e transportado no ombro do bom pastor, mereça gozar a alegria eterna na companhia de Cristo Rei com todos os seus santos. Receba-te, Cristo, que te chamou. Conduzam-te os anjos ao paraíso. Vossas mãos, Pai de misericórdia, entregamos a alma do nosso irmão Dom Newton, na firme esperança de que ele ressurgirá com Cristo no último dia, como todos os que no Cristo adormeceram.
nós vos damos graças por todos os dons que lhe concedestes na sua vida mortal, para que fossem sinais da vossa bondade e da comunhão de todos em Cristo. Escutai na vossa misericórdia as nossas preces. Abri para ele as portas do paraíso, e a nós que ficamos, concedei que nos consolemos uns aos outros com as palavras da fé, até o dia em que nos encontraremos todos no Cristo, e assim estaremos sempre convosco e com este nosso irmão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Iniciamos agora o translado do corpo até a capela da ressurreição para o sepultamento.
as correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. Paraíso que conduz aos anjos e que acolha os males à tua chegada. Tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face de Deus? Jesus Cristo, permanecendo 3 dias no sepulcro, santificastes os túmulos dos vossos fiéis, para que, recebendo nossos corpos, fizessem crescer a esperança de nossa ressurreição. Que Dom Nilton, nosso irmão, descanse em paz neste sepulcro, até que vós, ressurreição e vida, o ressusciteis para contemplar a luz eterna na visão da vossa face. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito. Sacerdote, tu és eternamente concessão, graça e escolha do Senhor. Nesta festa jubilar cantemos juntos, vocação do mistério de amor. Combati o bom combate, defendi, guardei a fé. Coroa da justiça, o rei dos juízes que conceda receber. E a coroa da justiça, o rei dos juízes que conceda receber. É vestido da força do Espírito, o Senhor graça sempre a dispensar. A palavra da verdade anunciaste, foi tua meta o evangelho proclamar. Combati o bom combate, defendi, guardei a fé. Que a coroa da justiça, o rei dos juízes me conceda receber. E a coroa
justiça, o reto juiz me conceda esse bem. Com bondade congelada tua igreja, teu amor, compromisso e doação, conduziste teu rebanho na unidade, para a fonte de água viva e salvação. Combati o bom combate, defendi, guardei a fé, e a coroa da justiça o reto juiz te conceda receber. E a coroa da justiça o reto juiz te conceda receber. Este povo à tua volta reunido, a Deus Pai com perdão vem implorar, pelo amor da nossa Mãe Virgem da Penha, ilumine e fortaleça a caminha. Seus atos. Ele que desejou fazer a vossa vontade e como a fé o associou na terra ao povo fiel, vossa misericórdia o associe no céu aos vossos anjos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno e brilhe para ele a vossa luz. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno e brilhe para ele a vossa luz. Dai-lhe, Senhor, o repouso eterno e brilhe para ele a vossa luz. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus bondoso e misericordioso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Gratidão a Donilton com uma salva de palmas bem calorosas.